Depois temos que conversar. O que o senhor quer? E ainda me trata de senhor. Qual o problema com você, Paola? Por que mudou tanto assim? Paris. É só um pouco mais de tempo e eu volto para casa. Não sabe como eu fico feliz, Leda. Você é a única que tira do sério a sem vergonha da Paola. Como ela está? Acabou de voltar de viagem. Estava se divertindo escondida do meu irmão. Deus sabe com quantos. Deixa, não se preocupe. Nós veremos logo. Eu vou fazer a Paola pagar pelo que ela faz com seu marido. Não quero mais falar com o senhor. Entendeu? Que bicho te mordeu nessa viagem? Ou melhor dizendo, que homem? Eu não sei do que está falando. Olha, Paola, comigo não se faça de importante. Você pode fazer isso com seu marido, mas comigo não. Isso não vai ficar assim, Paola. Eu não sou um boneco como Carlos Daniel Bratio para você brincar comigo e me deixar de lado quando se cansar. E aí, quando vão embora? No fim de semana. Já que você vai embora, eu queria ir à Europa. Vai e se divirta. Eu não tenho dinheiro para isso. Não se preocupe. Combinamos que eu vou mandar o que você precisar. Priminho. E o tal do Farina? Também te deu esse anel? Este e outro do mesmo valor. Você é rapidinha, hein, Paola? Por que não? E não pretende ligar para a substituta? Claro que pretendo. Mas quero deixá-la se instalar. E antes de viajar com o meu adorado Alexandre, eu ligo para saber como ela está. Quando vai nos dar os presentes que trouxe para nós? Amanhã, meu amor. Você trouxe meu cavalinho, mamãe? Não, Carlinhos. Eu trouxe patins. Patins? Que legal! E pra você, Lisette, uma boneca. Já tenho muitas bonecas. Sabe quem ligou ainda há pouco, Carlos Daniel? Meu irmão Rodrigo? Não. A Leda. Você não diz nada, Paola? O que seria pra eu dizer, Stephanie? Você não fica chateada com a volta da sua... querida rival? Continua esperando que a dona Paola traga sua bebida? Ela vai trazer, não duvide. Não acha que está demorando muito? Terei paciência. Você não vai me tirar do sério. Ah, dona Piedade, parece mentira. A senhora e eu nos dávamos tão bem. Agora, até me chama de bruxa por causa da maldita bebida. Tá bom, chega, chega, não fale tanto. E vá pedir a Paola para trazer logo o meu conhaque. Não vai trazer nada, vovó Piedade. E não porque não queira, mas porque o seu Carlos Daniel a proibiu terminantemente. E nem ela, nem ninguém pode desobedecer essa ordem. Vamos tentar viver em paz, Stephanie. Isso é como pedir o fim das guerras no mundo, e se tratando da minha mulher, Carlos Daniel. Mas a Paola sabe muito bem que a Leda, sempre que vem, não perde a oportunidade de flertar com você e tentar seduzi-lo. Mas a Paola está muito segura do meu amor e da minha fidelidade. Mas é claro que estou, Stephanie. Se tem uma coisa da qual tenho certeza é que meu marido não pensa em outra mulher além de mim. Não fique tão tranquila, Paola. Eu também achava que meu marido nunca fosse se interessar por outra. E mesmo assim, se você soubesse por quem ele chegou a se interessar... Quando um homem tem uma mulher como você, não é difícil se interessar por outra. Por favor. As crianças estão presentes. Podemos jantar tranquilamente? Paola! Quero falar com a Paola! Quero ver a Paola! Puxa vida! A bisavó está gritando! E eu vou falar com ela. Você está jantando, meu amor. Eu já terminei. Fique calma, por favor.
não. Não disse bruxa. Paola. Onde está meu conhaque? Paola, onde está meu conhaque? Rápido. Vovó Piedade, desculpe, mas esta noite eu não posso lhe dar o conhaque. Mas o que está dizendo? E eu quero que a senhora durma bem quietinha. Se não beber conhaque, não vou poder dormir a noite toda. A senhora disse que eu sou a única que gosta da senhora, não disse? Bem, eu achava isso. Agora estou pensando que você também é minha inimiga. Gosto muito da senhora, vovó Piedade. Confie em mim. E eu prometo que amanhã dou a garrafa que trouxe. Você está me enganando. Não, não estou enganando. A senhora ficou muitos dias sem beber, não é verdade? Sim. E você não sabe o quanto eu sofri. Aguente uma noite mais. Somente. Amanhã eu lhe dou o seu conhaque. Está bem? Está certo. Ah, eu achei que estava em seu quarto, dona Paola. Venha, eu tenho uma coisa importante para dizer. Que mistério é esse, Lalinha? O que a dona Stephanie disse é verdade. A senhorita Leda está voltando. Eu atendi o telefone e ela disse para mim mesmo que está voltando e logo. Parece que ela não encontrou o marido pela Europa, que lambiscou, e vai voltar a dar em cima do seu Carlos Daniel. Aposto que ainda é gamada nele. É por isso que não conseguiu nenhum outro. Deve ter muito cuidado com ela, senhora. Não esqueça que a senhorita Leda é muito perigosa. Bom dia, Adelina. O que deseja? O Carlinhos não quer ir para a escola. E o que, que eu posso fazer, Adelina? Faço o mesmo de sempre, senhora. E o que, que eu faço sempre? A senhora sabe. Não deixa nem pôr os sapatos. Mas ainda temos que calçar os sapatos no menino como Carlinhos? Eu vou com você, Adelina. Nossa, já está acordada, senhora. Que milagre. Jamais acordou tão cedo. Eu dormi o suficiente, Lalinha. Vamos, Adelina. Está muito, muito mudada. O que é isso? O mesmo de sempre, senhora. Temos que chamar o médico. E para quê? A senhora sabe que o Carlinhos faz essas criancices. Me deixa sozinha com ele. Por que você não quer ir para a escola, Carlinhos? Os meninos que não vão para a escola crescem ignorantes e ninguém respeita eles quando são maiores. Você deve ter uma boa razão para não querer ir para a escola. E se tiver, Carlinhos, deve dizer para a mamãe, para ela ajudar. Me diz, qual é o problema? Alô? Casa da família Bracho. Era com você que eu queria falar, Lalinha. Eu estou sabendo que a Paola já voltou de viagem. Caramba! Hoje também não tem movimento? Não, é que desde que terminou o pedido grande, quase não apareceu mais trabalho. O seu Rodrigo disse que suspenderam quase todos os pedidos. Para mim, é só uma desculpa para não nos darem o aumento de salário que pedimos. É, eu concordo com o Leandro. Deixem de ser chatos. Eu sei que é verdade, que os pedidos grandes caíram, principalmente do exterior.
Eles não iam segurar a produção assim. Ah, eu não sei não, Guilherme. Mas temos que investigar isso. Porque uma coisa eu garanto. Se descobrirmos que estão jogando sujo, vamos ter que fazer greve na fábrica Bracho. Deixa eu ver se entendi. Você não quer que apague a luz à noite? Não, mãezinha. Está bem. Eu vou dizer a Adelina para deixar a luz acesa e para não trancar a porta. De verdade, mãezinha. Eu prometo. Mas você tem que ir para a escola. Tá bem. Diz para a Adelina vir botar meus sapatinhos, mamãe. Não, senhor. Você vai calçá-los porque já é um homenzinho. E vai ser assim de agora em diante. Anda. O que espera? Calce logo. Não negue, Lalinha. Eu já sei que voltou. Sabe o que, que é? É que ela não pode atender ao telefone. Vai pegar mal. Não, eu não quero que ela atenda. Só quero que diga que a espero esta tarde, no lugar de sempre, no meu estúdio. E que não pode faltar. Eu não sei se ela vai poder. Ela virá, sim. Tem que vir. Você sabe que, do contrário, ela pode se arrepender. Olha só, Adelina, já estou vestido. E de agora em diante, Adelina, Carlinhos vai tomar banho, se calçar e se vestir sozinho. Além disso, à noite deixa a luz acesa. E não tranque mais a porta com a chave. Mas e se o senhor... É uma ordem, Adelina. Sim, senhora. Como quiser. O seu marido e a dona Stephanie já estão tomando café. Obrigada, Adelina. Ai, senhora, estamos com problemas. Que problemas, Lalinha? Aqui eu não posso dizer, senhora. É confidencial. Me diz o que é. Anda, pode falar. O pintor acabou de ligar. Donato de Angeli. Ele disse que a senhora tem que ir esta tarde ao estúdio. Já sabe que a senhora voltou e quer vê-la. Talvez eu vá. Não! Tem que ir, senhora. A senhora sabe. O pintor não é de brincadeira. Ameaçou como sempre. Se armar um escândalo, toda a família vai saber a verdade. Ela virá. Virá ou irei buscá-la na casa dos Bracho. Eu ouvi dizer que a fábrica está mal. E é verdade, Stephanie. Estamos vendendo pouco, cancelaram pedidos e, bom, temos que continuar pagando operários e empregados. Claro, o desastre está apenas começando. E o que vamos fazer? Eu não sei, eu não quero falar sobre isto. Com licença. Bom apetite. Ela nem se importa com os nossos problemas. Não tem por que sofrer com eles. A fábrica sempre foi administrada diretamente pelos Bracho. A Paula não me falou desse pintor. Quem pode ser e por que me ameaçou? Meu Deus, como é possível? Essa mulher é um demônio. Pode entrar. Quero saber qual é o problema, Paola. Nada, Carlos Daniel. Você voltou muito estranho. É imaginação sua. Está assustada por causa da sua doença? Não. Bom, é um pouco. Não seria melhor ver outro médico? Está perdendo seu tempo, ele. Por que anda por aí como fantasma? Eu não te ouvi chegando. Você não ouviu porque o seu pensamento estava muito longe daqui. Quer dizer, na verdade, nem tão longe. Você quer me deixar em paz, Stephanie? Puxa, é assim que você paga um favor? Favor? É. Vim avisar a você para não esperar à toa. Paola está no quarto com o marido. Já disse para não se preocupar. Não tenho nada de importante.
Você está distante comigo. Eu compreendo, porque eu sou culpado. Carlos Daniel, o problema da fábrica não tem solução? Não se preocupe, meu amor. Você não tem por que pensar nisso. Eu me preocupo com tudo o que é da minha família. Ou eu não sou uma Bratio? A mais linda das Bratio. Deixa isso pra lá. Vamos falar sobre seus negócios. Com você eu não quero falar de negócios. Só que do que você quer, não poderemos falar durante muito tempo. Não vou mais incomodar você com isso. Eu prometo. Já mandei ter cuidado com o que fala. No dia em que Carlos Daniel ouvir, vai acontecer uma tragédia. Por ele e por todos desta casa que me protegeram quando fiquei órfã. É por eles que eu não grito toda a verdade. Pensa bem, Willie. Vamos embora daqui. Vamos evitar a tragédia. Você está ficando louca. E a cada dia que passa, mais insuportável. Você vai sair? Claro. E quer que eu fique no quarto com você? Quer que eu fique me aborrecendo do seu lado? Miseráveis. Mas os dois vão me pagar. Eu juro. Sabia que você viria. Entre, minha cara. Estou aqui para recebê-la ardendo de amor e de paixão. Seu adorado Donato D'Angeli. Um dia chegarei com um disfraz distinto em color, a mesma face. Parece que vai ser picada por uma cobra venenosa. Estou com pressa, Donato. A mim, isso não interessa. A você não, mas a mim sim. Olha, não me venha falar de pressa. Há mais de um mês que você não vem. Eu estava fora do país, você sabe. Você está diferente. A viagem não te fez bem. Eu estou doente. Não posso mais vir. Além disso, meu marido suspeita de nós. Os maridos iguais ao seu não me dão medo. Bom, suponhamos que eu tenha mudado. É, eu sei que você mudou. Ainda há pouco eu deixei de ser seu capricho. Mas você continua sendo o meu. E eu não vou desistir de você. E o que achou dela? Até agora, ainda não fez nada de mal. Ela não deu conhaque para vovó? Não, ainda não, mas hoje ela vai dar. Ela está muito estranha. Eu também achei, dona Stephanie. Adelina... Não parece que a Paola é outra mulher? Eu quero beijar você. Me deixe em paz. Isso já acabou. Isso é o que você pensa. Mas vou beijar você mesmo que não queira. Vou beijá-la e hoje, outra vez você vai ser minha. Você vai ser minha.
Carlinhos estava fazendo malcriação, eu avisei. Ela ficou sozinha com ele e o convenceu. E ela me disse que de agora em diante vai ser sempre assim. Nunca se preocupou com a educação dele e agora quer corrigi-lo. Deve estar tramando uma nova perversidade. Tem que haver uma saída. Seu Anselmo, o senhor falou com os operários? Disse qual a verdadeira situação da fábrica Bratio? Sim, senhor. Mas os operários querem saber se eles vão ter que se sacrificar. Carlos Daniel, por que não falamos com Leandro, o líder deles? Tem razão, Rodrigo. Por favor, senhor Anselmo, o senhor pode chamar o Leandro? Agora mesmo, com licença. Vamos beber para relaxar? Não quero. Quer um cigarro? Eu parei de fumar. Não me diga. E por quê? Exigência do médico. E eu já vou. Não, Paola. Pelo menos eu quero continuar pintando você. Anda. Tira a roupa. Ficou louco? Louco? Não é a primeira vez que você fica nua diante de mim. Ou será que você já tinha esquecido? O que os seus colegas opinam sobre o problema, Leandro? Uma redução de salário nos prejudicaria tanto quanto um corte de pessoal. Nós lamentamos tanto quanto vocês. Podem lamentar muito, mas quem vai passar necessidade são os operários. E o que podemos fazer para evitar isso? Você tem alguma ideia? Bom, nós, operários, poderemos administrar a fábrica. Nunca! Enquanto houver um Bratio vivo, será administrada por nós. Mal administrado ultimamente. Como se atreve? Peraí, meu irmão, peraí. Calma, por favor, calma. Bom, outra solução seria que a vendessem. Se você está doente e corre o risco de morrer, eu quero terminar de pintar você antes. Tira a roupa, eu já mandei. Não vou fazer mais isso. E como vai me impedir de te obrigar? Me solta, senão eu grito pedindo ajuda. Faça isso! Arme um escândalo. Assim Carlos Daniel Bratio vai saber que eu pintei você nua. Que você foi minha amante. Miserável. Este quadro iria parar nas mãos dele. Faça o que quiser, mas não vai voltar a me pintar. Nem vou mais pra cama com você. Hoje eu não poderia pintá-la, porque hoje não era ela. Por favor, eu quero a Paola. Eu quero ver a Paola. Paola! Eu vou procurá-la. Eu vou procurá-la. Eu quero ver a Paola. Estou esperando a Paola. Ai, senhora, ainda bem que chegou. A vovó Piedade está fora de controle. Está há horas gritando para que a senhora leve o conhaque. Eu quero ver a Paola. Eu já escutei, eu vou falar com ela. E aí, como foi com o pintor? Não muito bem, Lalinha. Acalme-se, dona Piedade. Eu quero a Paola. Acalme-se, fique calma. Vou bater em você. Não. Boa tarde, vovó Piedade. Por que não veio antes? Não foi possível. Não foi possível. Você me traiu. Você ficou do lado deles para me matar. Você era a única que gostava de mim de verdade. Vovó, quer que eu traga outro médico para examiná-la? Não! Não quero médicos. Só quero meu conhaque. É a única coisa que me dá paz e me permite dormir. Está bem, vovó Piedade. Eu vou lhe dar agora mesmo um pouquinho de conhaque. Não podemos mudar a maquinária e os desenhos todos os anos. Mas vocês viveram muito bem todos esses anos. Não se privaram de nada. Não vamos viver como pobres coitados. Espera aí, não se altere, por favor. Bom, eu já dei a minha opinião. E acho que seria melhor venderem para que outros façam o que vocês não puderam.